don't get around, but there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better, nobody loves me better. Nobody loves me better. Guess I'm just too scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. But there's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Oi gente, tudo bom? Começando mais um vídeo. Já me conta aí, na cidade de vocês tá calor, gente? Porque aqui, olha aqui, gente, eu tô suando, derretendo. Ventilador, coitado. Se ele não queimar dessa vez, de tanto ficar ligado, de tanto trabalhar, não queima nunca mais. Eu falei pro Thiago, eu tô doida pra botar um ar-condicionado aqui. A gente tem, né, naquela parede ali, naquele ruminho ali, tem aqueles espaços, né, pra colocar ar-condicionado de janela, de parede, sei lá como é que chama. É o único que dá pra gente colocar aqui. Estou pesquisando pra ver. Já comentem aqui pra mim se vocês têm de alguma marca pra me recomendar. Eu queria que fosse inverter, né? Pra poder ser mais econômico, né? Porque o bichinho vai ficar ligado muito, então não pode gastar muita energia, senão a gente vai ficar com dó de ficar ligando ele. E depois a conta vem um absurdo, né? Eu nunca tive ar-condicionado na minha vida, então eu não sei, né, se gasta muito, se não gasta. Me deixem aí nos comentários qual que é a recomendação de vocês. Porque, gente, eu não tô suportando. Olha aqui, ó. Sem brincadeira, eu tô de bigode, ó. De tanto calor. E tá cedo ainda. Tá cedo. E já tá um calor que ninguém tá aguentando. Quando chega de tarde, tipo, é um sol pra cada um aqui em Ribeirão. De tanto calor, gente. Não dá. Já arrumei a cama, né? Vocês viram aí. Eu tô apaixonada na cama dessa semana, gente. Um tonzinho de branco com rosa. Bem bonita. Tem uma decoraçãozinha ali, né? Bem típico de casa que tem criança. Uma bola fora do lugar. E agora eu vou passar aquela aguinha de lençol que eu já ensinei vocês. Já mostrei aqui como que eu faço, né? Eu coloco água, álcool e amaciante. Gente, isso aqui fica com um cheiro tão bom na casa. Fica muito gostoso. E dura, né? O cheiro fica. Não é uma coisa que, ah, o cheiro fica só na hora que passa e depois sai. Não. E eu passo bastante assim, gente, mas seca rapidinho, tá? Por conta do álcool, né, que tem. E eu gosto de passar bastante mesmo, pra ficar bem perfumado. Aproveitar que eu tô aqui no quarto, gente, comprei o guarda-roupa. Agora eu tô só esperando chegar. A entrega tá com 20 dias úteis pra entregar, então, assim, não sei que dia que vai chegar. Pode ser que demore, pode ser que não demore. E aí eu vou mostrar pra vocês. Assim que chegar, né, eu vou mostrar pra vocês, vou mostrar a montagem e tudo, vou compartilhar tudo isso com vocês. Eu quero esperar chegar pra eu ver o material, sabe, porque eu fui muito seletiva na hora de escolher o guarda-roupa que eu queria, né. Eu falei pra vocês aqui aquele dia, né, que eu fiz a medida aqui no chão. Eu segui o conselho de vocês, né, muitas de vocês colocaram nos comentários pra mim pra eu não comprar o daquele tamanho que eu tava gostando, né, de 2,30, porque ia ocupar muito, né, a passagem nossa de entrada aqui. Gente, olha o sol. Sem brincadeira, gente, tá parecendo que tem alguém com maçarico ligado, assim, ó, aqui pro rumo daqui de casa, de tão calor que tá. Então, e aí eu procurando, eu consegui encontrar um guarda-roupa menor, de 2 metros. E aí eu coloquei a marcação aqui de novo, igualzinho eu fiz com vocês aquele dia, eu fiz de novo a marcação aqui,
Coloquei a cômoda no lugar, que ia ficar, enchi de caixa aqui em cima, assim, da cômoda, pra ficar alto, né? Pra gente ter noção da passagem. A gente ficou alguns dias desse jeito pra gente poder ter noção. E eu achei que o tamanho ficou um tamanho legal de 2 metros. Então, eu acabei escolhendo o guarda-roupa de 2 metros mesmo. Mas eu quero esperar ver certinho pra daí eu indicar pra vocês. Porque eu queria que fosse de MDF, eu queria que tivesse as corrediças das gavetas que fossem telescópicas, né? Pra quem não sabe, essa corrediça, ela faz com que a gaveta saia toda na hora que você abre ela. A minha cômoda, por exemplo, aqui, ó, eu abro ela, a gaveta não vem inteira. Na gaveta daqui da cômoda, gente, eu vou mostrar pra vocês. É uma corrediça metálica normal. E, ó, tá vendo? Ela não vem a gaveta inteira pra fora. Vocês estão vendo que ainda fica um tanto, ó, de gaveta pra dentro. E na corrediça telescópica, a gaveta vem todinha pra fora. Eu vou lá na cozinha mostrar pra vocês, porque a gaveta da cozinha é assim. Aqui na cozinha, gente, as gavetas do armário todas são correntes telescópicas, ó. Eu vou abrir. A gaveta vem inteira, tá vendo, ó? Abre até mais do que tem de gaveta, né? Podia ter um tiquinho mais de gaveta, que ainda tinha espaço. Tá vendo? Então a gaveta vem todinha pra fora. Eu acho que isso aqui dá uma diferença muito grande, sabe? Na hora de organizar mesmo, porque você já abre a gaveta, você já consegue ver tudo, né? Não fica nada escondido atrás, assim, no fundo da gaveta. Que acaba acontecendo, né? Quando a gaveta fica pra dentro, né? Ela abre só um pedaço. Pra você conseguir ver o que tem lá no fundo, você tem que ficar enfiando a mão, né? Ou ficar olhando, assim, pra conseguir visualizar o que tem. E aqui, assim, eu acho muito mais prático. Então, assim que chegar o guarda-roupa, montar e tudo, se for bom, né? A qualidade for boa mesmo. Assim como tudo que eu vi, eu vou indicar pra vocês, porque o preço foi um preço muito bom. Então eu vou esperar chegar e aí eu mostro certinho pra vocês. Porque essa loja que eu comprei é uma loja com fabricação própria. Só eles vendem a marca deles, sabe? Você não consegue achar na internet nenhuma outra loja vendendo. Então eu achei isso legal, né? É um diferencial, né? Porque várias outras marcas... O que eu tava gostando, por exemplo, de 2,30 m, tinha em várias lojas. Tinha na Casas Bahia, tinha na Magazine Luiza, várias lojas. Madeira, Mobile, várias lojas vendiam o mesmo guarda-roupa, né? O que mudava ali é o preço. Mas essa loja é fabricação própria, então eu achei interessante. Então assim que chegar, torçam aí pra que seja tudo certinho. Se Deus quiser, vai ser. E aí eu indico pra vocês. Hoje já é outro dia, gente, a bateria do meu celular acabou e eu acabei não conseguindo terminar o vídeo, né? E eu tenho uma coisa pra mostrar pra vocês. O guarda-roupa que eu falei nesse vídeo mesmo, lá no começo do vídeo, que eu falei que eu comprei, que eu não sabia quanto que ia chegar, chegou. Tá aqui, ó. A caixa tá aqui. Porém, a felicidade do pobre dura pouco. O Thiago que recebeu chegou bem de manhãzinha hoje. Eu tava deitada ainda. E saiu colocando, são 4 caixas, né, que tem aqui. É isso, deixa eu ver. Isso, 4 caixas. Eu vou virar a câmera pra vocês verem. Tá vendo, ó, eu vi essa marcaçãozinha aqui. Aqui embaixo, né. E aí na hora que eu vou olhar, tá no móvel, gente, olha aqui. Então tem um lascado aqui no móvel. E que pelo tamanho dessa caixa aqui, eu acredito que seja as portas. Eu acho que é as portas, então... Inclusive me surpreendi com o tamanho, porque, ó, o teto tá ali. E não tá encostado, né? Nem tá encostado pra trás aqui da parede. Na hora que encostar na parede, então vai subir um pouco mais. Eu achei bem alto, né? Falei pra vocês que eu tava querendo um móvel alto. Eu achei ele bem alto. Mas... Agora eu vou ter que fazer a troca, né? Não vai ter outro jeito. Na verdade, o Thiago, na mesma hora que a gente viu, né? Já ligou correndo na transportadora, né? No telefone que veio na nota. Pra ver com eles, né? Se eles já voltavam aqui pra pegar, pra levar. E eu também já mandei um e-mail pra loja que eu comprei. Eles não me responderam ainda o e-mail que eu mandei. E o pessoal da transportadora falou que... Eles vão voltar aqui pra retirar, mas eles precisam de um... Ai, como é que é a palavra, gente? Ah, precisam que a empresa fale o posicionamento deles, isso. Se vai trocar só essa caixa, né, que é a que veio danificada, ou se vai ter que levar tudo
e trocar tudo. Então aí eu não sei. Ai, que raiva, gente. Eu já achei que já ia ter guarda-roupa. É, eu comprei cabides também, vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Que eu quero padronizar, sabe? Pra ficar bem bonito o guarda-roupa. Mas uma tristeza, né? O guarda-roupa vim. Esse pessoal de transportadora, correios, né? Pessoal que faz entrega de produtos, aí eles tinham que ter um pouquinho mais de cuidado, né? Eles não têm tanto cuidado com as coisas da gente. Não é a primeira vez que eu compro móvel e vem assim. Só que da outra vez foi numa parte de trás do móvel, sabe? Então eu nem liguei, porque tava lascadinho, ninguém vê mesmo, nem eu mesmo vejo. Porque o problema é a gente ver, né? Porque se eu for ficar vendo aquele trem estragado ali, não dá, né? A gente paga no negócio, tem negócio tem que vir certo, né? Então agora rezar aí para Deus para a entrega e a troca ser uma coisa rápida, porque a entrega foi sensacional, né? Eu comprei faz uma semana e tava dando que ia me entregar em 30 dias úteis, então tipo assim, foi sensacional a entrega. Não tava esperando que ia vir agora. Então, espero que a troca também seja nesse tempo rápido, porque eu quero guarda-roupa, gente. Eu não vejo a hora de ter um guarda-roupa lá no meu quarto. Busquei o Gabriel na escola, gente. Vou mostrar pra vocês agora os cabides que eu comprei. Eu comprei no Mercado Livre. E os cabides são cabides de veludo. Já me contem aí, vocês têm na casa de vocês? É, lá no Instagram, eu fiz uma enquete perguntando se é bom, né? Pra quem já usou e quem não é. Teve, a maioria respondeu que é bom, né? Mas teve algumas pessoas que responderam que não é bom. Eu espero que seja questão de marca, né? Porque eu comprei bastante, vocês podem ver, né? A caixa tá cheia. Eu comprei 50 cabides, porque assim, que eu quero. Vou me desfazer de todos os meus e todos vão ser desses aqui. Eu não sei se vai dar. Eu acredito que sim. É, nem eu, nem o Thiago, a gente não tem tanta roupa assim. Ainda também tem as gavetas também, né, do guarda-roupa. Então, eu acho que vai dar certinho. Eu abri um pacote aqui pra poder ver, né, pra poder pegar, né. Eu gosto de pegar pra sentir se o negócio é bom. É, eu gostei bastante, gente, desses cabides, pelo que eu vi, pela questão de que parece que ele não escorrega, né, a roupa não escorrega dele. Olha que lindo. É, eu peguei na cor bege e aí o gancho aqui no rosé gold. Mas minha cara é impossível, né? O negócio ser rosé gold. E tem um detalhe que eu gostei bastante nele, né? Esse fato da roupa não escorregar, principalmente blusinhas, né? Que às vezes escorrega aqui. E aí no de veludo não escorrega. Eu achei a qualidade bem boa, viu, gente? Ó, claro que ele mexe, porque. Aqui por dentro eu acredito que seja plástico, né? Um plástico revestido com o veludo. Mas eu achei bom. Na descrição do anúncio diz que aguenta 2 quilos cada cabide. Eu achei que é um valor bom também, né? Eu acho que não vai dar pra colocar qualquer tipo de coisa. Casacos muito pesados, eu acredito que às vezes não aguentaria, mas não é o caso da gente. A gente mora em Ribeirão Preto é um forno de tão quente, então roupa de frio pesada a gente não tem. Então, mas caso tivesse, teria que guardar em outro lugar. Eu acho, né? Não sei, de repente até daria. Me contem aí, coloca pra mim nos comentários se você já usou cabides assim de veludo, se aguenta peso, se não aguenta. E um detalhe que eu achei legal. Eu gosto, o meu toque, gente. Eu gosto de colocar tudo no guarda-roupa, tudo virado pro mesmo lado, né? Então, tipo assim, as frentes das roupas. Eu tô com outra blusa, gente, mas é porque eu fui buscar o Gabriel, tá? Vai ficar uma troca de roupa aí no vídeo. Vocês vão ficar achando que sim, eu gravei o vídeo tudo picado. Mas foi o começo foi num dia, né? E hoje é outro dia, mas eu tô com outra roupa. Eu gosto de colocar a frente da roupas todas viradas pra mim, né? Assim, na hora que eu vou abrir o guarda-roupa, todas. É toque, gente. É coisa de gente doida. Me conta se vocês também são assim, mas eu acho que fica mais fácil, né? De a gente visualizar a roupa do que tá uma pra parte de trás, a outra guarda da frente. E às vezes a gente vai colocar no cabide, não se atenta pra que lado tá virado o gancho. E aí, na hora de colocar no guarda-roupa, você vê que ficou o lado virado, o lado de trás da roupa virado pra frente. E aí, ela vai ter que tirar tudo do cabide pra pôr de novo na posição certa. E esse não tem esse problema, porque o gancho dele vira, ó.
O gancho dele roda 360. Eu achei isso aqui sensacional. Pra quem tem toque, que nem eu. Eu achei isso aqui... É certeza que quem inventou de rodar o gancho é que a pessoa tem toque também. E aí... Tô olhando aqui agora que eu reparei. Tem uns negocinho escrito aqui. Tá escrito aqui, gente. Ai, não tô conseguindo ler não. Mas parece que é fabricado na China. Tudo, né? Tudo nessa vida fabricado na China. Enfim. É certeza, então, que isso daqui... Comprando direto em lojas da China fica mais barato, né? Porque não foi um negócio barato. É, os 50 ficou por... Eu vou deixar o link pra vocês na descrição, mas se eu não me engano foi 168. Eu acho que foi isso. Quase 170 reais os 50 cabides, né? Não é uma coisa barata, mas eu acho que fica bem mais bonito, né? Tudo organizadinho igual. E dizem que também, por ele ser fininho... Vou pegar outro aqui. Ele é bem fininho, vocês estão vendo, ó. Bem fininho. Então ele ocupa pouquíssimo espaço no guarda-roupa, né? Porque vai ficar mais pertinho uma roupa da outra. Mesmo que você coloque longe um pouquinho. Porque eu não gosto de ficar com os cabides também tudo colado um no outro, não. Eu gosto de um pouquinho longinho. Ainda assim, ocupa menos espaço do que um cabide normal. Os cabides que eu tenho aqui em casa, a maioria são... Apesar que eu tenho o cabide tudo misturado, gente. É uma bagunça o guarda-roupa lá. Tá lá no quarto das crianças o guarda-roupa, né? As minhas roupas, as roupas do Thiago, estão na cômoda, né? Que eu falei pra vocês. E algumas só que estão lá no guarda-roupa, que são roupas mais... Camisa social do Thiago, que também tá pendurado lá. Mas são pouquíssimas coisas. E os cabides é tudo misturado. É cabide preto, tem cabide de acrílico. Inclusive eu pensei em pôr de acrílico, porque é um cabide bom, eu gosto dos cabides de acrílico. Mas esse, por dizerem que ocupa menos espaço, eu achei que vai ser melhor, já que o guarda-roupa que eu comprei não é tão grande, né? Pra tentar de alguma forma otimizar o nosso espaço. E eu não vejo a hora desse guarda-roupa estar montado, inclusive. Aí agora esse detalhe, né, de ter que trocar, eu não sei como que eles vão fazer. Então vamos esperar aí pra ver as cenas dos próximos capítulos. É, eles já me responderam, nesse meio tempo aí que eu busquei o Gabriel, eles me responderam um e-mail que eu mandei dizendo que eles vão trocar, sim, claro, né, não tinha nem dúvidas que eles iam trocar. E eu até perguntei se vão trocar só a caixa que veio danificada ou se vão trocar tudo. Pelo que me foi passado, vão trocar só a caixa danificada. Eu acho que é o certo, né? Não tem necessidade de despachar tudo e trazer tudo de novo, né? Sendo que as outras, as caixas estão inteiras, não tem nada de estragado. A gente já olhou. O material do guarda-roupa, gente, como tá... Naquele buraco que a caixa danificada tá, a gente deu uma espiadinha por ali e o material parece muito bom. O Thiago, que teve que arrastar uma caixa ali pra eu poder mandar a foto pra eles, né, que eles pediram a foto de como que tá. E o Thiago disse que é muito pesado, muito pesado. Eu acho que é um sinal de que é bom, né, porque essa cômoda aqui do quarto, por exemplo, ela é 100% MDF. E ela é pesadíssima. Quem me acompanha nos vlogs de faxina aí já deve ter visto quando eu vou tirar essa cômoda daqui pra limpar, o sacrifício que é. E agora é isso, né, gente? É rezar pra troca da caixa ser rápida. E é isso. O vídeo de hoje eu acho que foi o vídeo mais aleatório que eu fiz na minha vida aqui no canal no YouTube. Mas a vida é essa, né, gente? Não é todo dia que a gente faz coisas extraordinárias pra ficar vindo aqui mostrar pra vocês. A minha vida é igual a vida de vocês, uma vida normal, de uma mãe, de uma dona de casa. Então, assim, não tem tanta coisa, né, gente, pra ficar mostrando todos os dias, né? Vou pedir pra vocês deixarem um like, porque isso é muito importante pro canal. Nosso canal tá aí pertinho dos 5 mil inscritos, que eu falei pra vocês que era a minha meta, né? Cheguei em 5 mil inscritos, tá quase. Conto com vocês aí pra gente passar dessa meta, quem sabe dobrar a meta, né? E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esquecem de deixar um comentário pra mim. Eu gosto de conversar com vocês, de conhecer um pouquinho vocês aí que me assistem. Inclusive o YouTube me mostra
que a maioria das pessoas que assistem os meus vídeos não é inscrita no canal. Gente, se inscreve! É de graça. Depois, se você achar que não se identifica com o canal, você pode sair também. Mas eu não quero que vocês saiam. Mas assim, vem pra ficar aqui acompanhando a nossa vida, acompanhando as dicas que a gente dá. E é isso. Eu vou adorar receber vocês aqui no meu canal. E é isso, gente. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Let's go! Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head.